pequenas dicas você daria para melhorar a noção na jungle? Mano, tenta aderir um roubado máximo, que é farmar a sua própria jungle. Tipo assim, tem gente que joga jungle, eles acham que, ai, tem que ficar invadindo, ai, ai, vou fazer red e vou roubar o blue dele. KKKKK, roubei o red e o blue. Isso é horrível, tá ligado? Entenda que farmar a sua própria jungle é roubado. Ah, Marquinhos, mas por que farmar minha própria jungle é roubado? Mano, vamos lá. Vamos supor que você fez red, blue do cara, sapo dele. Aí você gastou 3 minutos de jogo, deu 3 minutos de jogo, você só fez isso. Você roubou o red dele, aí você roubou, ou você pegou seu red, farmou o blue e o sapo dele e deu um gankzinho e morreu. Vamos supor que você morreu. Aí por que que isso é ruim? Nesses 3 minutos que você fez isso, né, mano? Farmou sua jungle, roubou dois campos e morreu. Eu, no seu lugar, já teria farmado minha jungle inteira. Então eu teria feito já tipo red, golem, periquita, 3 campos, 300 de gold. Já teria feito lobo, blue, sapo, mais 3 campos, 600 de gold no total. Eu teria feito isso aos 3 minutos. Eu jogo de Fiddle, mano. Eu termino full clear tipo 3 e 10, tá ligado? Então vamos botar a média dos 3 minutos aí, né? E quando você fez isso, de fazer seu red, blue, sapo, e foi gankar e morreu, você fez um favor pro jungle inimigo. Você resetou a jungle dele mais rápido e os seus campos não tão resetados. Ah, Marquinhos, mas como que isso vai implicar no meu jogo? Você morreu aos 3 minutos. Você vai voltar pra sua jungle pra farmar aos 4 minutos, né? Você tá indo lá farmar aos 4 minutos. Se você tivesse feito o full clear, o seu jungle nível 2 ia nascer aos 4 minutos. Então olha o tanto de tempo que você perdeu, né? Aí você deu esse invade torto, morreu e tá resetando os campos a partir dos 4 minutos. Se você tivesse resetado insta aos 2 minutos, né? Tipo, red nasceu em 30. Aí você vai farmar o golem. Tá 2 minutos de jogo, você tá terminando o golem. Então aos 4 minutos ele vai nascer. Aí quanto mais você reseta sua jungle, mais XP ela te dá, entendeu? Então por isso que eu falo que farmar a própria jungle é roubado. Em vez de você ficar inventando moda, invadindo. Se você quer invadir o cara, invade pra punir. Por isso que eu falo pra vocês que eu sou um especialista em jogar tomando invade, né? Quando os caras me invadem, eu faço é abrir XP nele, em alguns casos, né? Quem assiste a live tá ligado. E meu campeão, ele pede pra ser invadido, né? É um fiddlezinho. O cara tem que invadir, né? O cara tem que tentar punir. Mas às vezes o cara vai tentar punir, punir da forma errada e se fode, né? Isso aí acontece muito. Quem assiste aí tá ligado. Marquei pra tu ter uma noção, o GP no Raielo, o mais alto se pá é do um Hollow Master. Sem contar que o boneco tem 38% de rate e no late game, que é o spike dele. Mano, acho que eu discordo com você um pouco, velho. O Dazai. O Dazai não. O Dragon's R, mano, ele é challenge mono GP, mano. Eu tô enganado, agora ele tá Hollow Master. Tem vários caras brabos aí de GP, filho. Hidro, Chico. Tem uns caras brabos aí, mano. Eu posso estar enganado, vai. Faz tempo que eu não vejo os caras na fila aí. Mano, tem um guerreiro que ele não é mono GP, mas ele joga de GP. O só quadrado, sem maldade. Direto ele lança um GPzão. Acho que é aquilo que eu falei, mano. O GP ele é muito punido, né, mano? É muito fácil punir se pá no top, mano. Tem o GP Gustavo. Só que o GP Gustavo, acho que ele tá mestre, né? Ele não tá challenge. Eu acho, tem que conferir. O cara fez 3 campos também na parte de baixo. Ele vai estar top junto comigo. Vou tentar jogar top pelo Counter Gank, mas se eu errar o stun, a gente perde o 2v2, mano. É dois campeão de Conquer lá, mano. Tipo, Darius e o Recarim. Se for troca longa, nós perde, né, mano? Então, se eu acertar o W, lançar a bazucagem, dá tudo certo. Banir o Fiddle, mano. Banir o Fiddle de novo, velho. Não sei quem que é o corno que tá banindo o Fiddle, mas tão banindo. Fiddle nem é tão roubado assim, velho. Ah, mentira. Fiddle é bonecão, mano. Eu tenho que reconhecer isso aí. Nice, Doga Show. Eu tava aí no top, mas ele se matou. Recarim deve estar no rio aqui, deixa eu ver. Não, então não vou nem bater. Tá, eu tô na decisão agora, hein, mano. Ou pegar Double Scuttle ou acompanhar esse mid com, né, acompanhar o mid primeiro, depois Double Scuttle, bora. Tô indo, Recarim também tá perto. Bora que dá nóis, família. O cara ainda tinha flash, velho. Que hype isso, velho. Catarina vai pular em mim, né? Não, ela não tinha pulo, mas foi flash da Karma. Ska! Mais um, meu bombom! Holy! Isso foi bom que o Scavenge fez, porque eu consegui ter um recall melhor, ó. Voltei com o NTZ, um cara que assiste da kill. Ai, mano, tinha que ser a Karma, mano. A Karma tá sem flash, ó. My bad. Podia ter jogado melhor, eu acho. Mas, ó, vamos olhar já o erro do Scavenge, na minha opinião. Por mim, nós focava a Karma, mano, porque a Karma tava sem flash, a Soraka tinha. Aí nós só pegou o flash da Soraka, tá ligado? Sendo que nós podia ter matado um. Grabou, grabou? Se tiver grab, dali. Nice, rapaz. Muito bom. Eu hypo da Ivai isso aqui, velho. Tem que ser a Karma, mano.
Catarina tá descendo, só sai. Se Scavenge morrer, morreu. Só sai, Catarina descendo. Eu vou dar B por um motivo. Eu não sei cadê a Catarina. Então, se eu entrar na jungle, eu posso morrer pra ela, velho. Vou dar B, capitalizar o que tem, que é o tempo da Catarina aparecer e eu não tomar a play óbvia dela, tá ligado? Só vai, Scavenge. Escolhe um aí e seja feliz, mano. Qualquer um, velho. Ó, vou botar o W aqui, só grava. Fácil a execução, né, mano? Que é isso que eu tô fazendo, mano, nesse bot aqui? Alguém sabe falar? Tem uma palavra específica do que eu tô fazendo vindo nesse bot toda hora, velho. Eu tô fazendo uma coisa em específico, velho. Eu vou responder logo pra ajudar vocês. Campando, mano, eu tô punindo flash. Só isso. Eu tô punindo flash com a lane que eu tenho um setup muito fácil, que é o grab do Scavenge, mano. Lembra que a Karma flashou pra me matar a mid? Tiramos o flash da Soraka. Então eu tô fazendo isso. Eu tô punindo flash. Eu não sei se o Darius tem flash ou não. A Catarina, eu tava ligado que tava sem, só que a Catarina é muito escorregadio, né, mano? O boneco é um sabonete. Então eu tô punindo o flash do bot, velho. Tem gente que é jungle e não sabe fazer isso. Então às vezes, ai, Marquinhos, por que eu não saio do gold? Mano, você não sabe nem o tempo de um flash. Então você não sabe nem punir um flash. É por isso que você não sai do gold, entendeu? E aí, mano, vamos mid? Se pá, é uma boa esse Scavenge. O guerreiro trollou. O jeito que eu peguei aqui, ó. Tchau, obrigado! E aí, nós dive esse rapaz aqui. Queria não ter que ultar, mano. Faz esse favor, obrigado. Nice, dá pra fazer um dragãozinho. Só que eu preciso de lixo, velho. Esse drag era importante, senão o Recarim vai vir reto, né, velho? Nice, lixizinho do Lúcio. Show de bola demais. Tamo forte, hein, mano. E o bom é que não é só eu que tô forte. O time todo tá forte, mano. Acho mó paia quando é só eu forte. É bom o time também ficar forte. Qual é o spike do Echo, na sua opinião? Protobelt, mano. O primeiro item do Echo já dá pra falar que é o spikezinho, velho. Olha lá, limpar o wave já melhor, ó. Tudo isso você já vê que o spike tá gostoso, ó. Tô indo aí, amigão. Mas eu sinto que vai dar muita merda. Nossa, Scavenge, que perigo. Vou pegar a colheita aqui só, tá bom? Se eu achei que eu tava devagar, o Scavenge também ficou um pouquinho, hein? Definição de amor. Nos primórdios, os seres humanos eram completos. Possuíam duas cabeças, quatro pernas e quatro braços, o que lhe permitia se destacar dos demais seres. Porém, por se considerarem serem tão evoluídos, resolveram escalar até os céus e desafiar os deuses. Meu, vou ser muito sincero, eu não entendi, velho. Desculpa, velho. Eu tô sendo muito sincero, velho. Eu acho que eu não entendi, velho. Ou eu não... Sei lá. Alguém explica melhor, mano. Tem a continuação... Ah, tá faltando. Por isso, então, que eu tô aqui bugado. Tá faltando. Calma, vai concluir. Eu não falei direito, mas espero que você tenha entendido um pouquinho, ó. Ó, comprei um tempo pra caralho. Voltar de atrás. Matar a porra desse guerreiro. Nossa senhora! Que isso, meus amigos? Warra, gameplay de Echo, hein? Gostoso. Calma. Tanto que as zonas agora eram bom, hein, perderam, mano, a batalha. Um dos deuses resolveu castigar os seres humanos por sua rebeldia e audácia. E com uma espada cindiu todos os seres, dividindo-os ao meio. Logo após cicatrizar um ferimento umbigo e virasse a face dos seres humanos para o lado da fenda, para que os humanos sempre que olhassem... Quê? Sempre que olhar? O bot cortou porque ficou grande. Acho, deixa eu ver. Sempre que olhar. Cadê o sempre que olhar? Sempre que olhasse para o ferimento... Lembrarem de nunca desa... Pera aí, vou botar pra tocar de novo, aí eu continuo com a cortagem. No entanto, perderam a batalha. Beleza. Um dos deuses resolveu castigar os seres humanos por sua rebeldia e audácia. E com uma espada cindiu todos os seres, dividindo-os ao meio. Logo após cicatrizar um ferimento umbigo e virasse a face dos seres humanos para o lado da fenda, para que os humanos sempre que olhassem... Sempre que olhassem para o ferimento, lembrarem de nunca desafiarem os deuses novamente. Uai, Ema. Mas será que é isso aí? Mesmo? Então olhem pro umbigo. Uai, mano. É isso mesmo? Eu acho que é mais que isso aí, mano. Sentimento que nos falta. Logo chegasse à conclusão que isso é o amor, é a nossa outra metade que procuramos desde que fomos divididos. Nossa, que cara entrou. Nossa, nós ganhamos uma luta sem o Doga. Tá sendo útil no jogo, hein, Doga? Ai, aí o Doga lá no bot batendo na torre. E nós batendo todo mundo, velho. Ó, mais 50. Ale, jogão, hein? Joguei até que legalzinho de Echo. Gostei de jogar de Echo aqui, mano.